Primeiro tudo, parabéns por um por um bom desempenho. Como é que está sentindo hoje? Obrigado. Muito feliz por voltar a vencer aqui no UFC, é, tirar um peso das costas aí, é voltar a trabalhar aí mais rápido possível para a minha próxima luta. Eu consegui dar uma grande performance para meu público. Um, thank you. I'm just very happy with you know another coming back uh, to the win column the UFC and performance show When the judges were reading out the split decision, how confident were you that your name was gonna be the one read? Quando estavam lendo os resultados, o quão confiante que você estava que você tava, tinha saído com a vitória? A gente sabe que o round ele é marcado como um todo. E meu treinador falou que o primeiro round a gente tinha vencido, o segundo round era bem claro. E o terceiro round, boa parte do round eu passei por dominando a luta. E acabou a luta, não tinha nenhum dano, não tinha entrado nenhuma pancada que me deixasse tonto para dar um knockdown, alguma coisa assim. Então na hora que eu acabou a luta, eu já levantei, eu sabia que eu tinha vencido o primeiro e o segundo round, talvez perdido o terceiro, mas a luta é marcada um conjunto, então eu sabia que eu tinha saído com a vitória. you know rounds are scored as a whole um and that's how we felt like so my coaches went to me and said you won the first round uh, second was actually pretty clear and then in the third round i mean i think i did everything that i could to to actually win if they had maybe won the third, the third round that's it um, but i felt that i did everything that i needed to actually come out with the win so i was just pretty confident that uh, scoring as a whole uh, with the results i had done everything that would have led me to actually come out with the win in those court. Foi assim que você visualizou ter o teu braço levantado na noite de hoje? A gente sempre visualiza várias coisas, né? Mas era ter o braço levantado, não importa como. Se fosse com a grande finalização, seria muito melhor. Mas a vitória hoje era o que importava e foi o que eu consegui. E agora a gente continua a voltar a trabalhar olhando para frente e vamos que vamos que 2024 promete muito. Um, you know, whenever you actually picture yourself having your, your hand raised is obviously different. I picture myself having my hand raised after a great finish. Um, but that's what happened. You come out with the win and let's go back and, and work hard. So because, you know, 2024 is a year that's a lot of promise. And obviously, the your two fights before these were back-to-back uh, -back losses. Going into this fight week, was it a bit harder to approach it the same way you had done before those two fights? Or how did you approach it? Vindo de duas derrotas, você tendo uma vitória, você tendo uma luta como essa hoje, o, a, a maneira como você tratou essa luta, a maneira como você treinou para essa luta, o que você fez para tá, se preparar, foi diferente ou você entrou nessa luta de uma maneira diferente como você foi anteriormente, porque tinha acontecido? A gente aumentou a quantidade de sparrings no, no camp, geralmente a gente faz dois para essa luta, estava fazendo três esparrens na semana por esse atleta, o John Parker, ter um bom condicionamento físico. A gente tinha que estar muito bem condicionado, mais do que ele, né? E eu também entrei com a mentalidade hoje que eu tinha que vencer de qualquer jeito. Entrei com a mente, do, quando eu vim lutar o Contender Series aqui, que eu tinha que mostrar serviço que eu tinha que vencer de qualquer maneira. E foi o que eu fiz. É, Para mim foi uma grande vitória, uma vitória muito importante. E a organização sabe do meu potencial. E é questão de... De lutas para voltar ao topo da divisão, aí. a gente vai trabalhar bastante e vamos voltar com tudo. Um, we actually changed some things up. Uh, we actually increased the amount of sparring that we were doing. So, in previous camps, we do basically, you know, two, twice a week, and we're doing three times a week because we knew we had to be, we mean this is an athlete that has a lot of conditioning. So, we needed to keep the conditioning at the same level. Um, you know, when I came back from being here in Las Vegas. I came back to my contender days here, when you're actually fighting for a contract. So that's the approach that I had, and um, I just, I, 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 you know, the the UFC knows my potential, and I expect to actually come back, work hard, uh, go at it, and in no time, I'll be back to the top of this division again. E os dois oponentes que você enfrentou antes foram Brandon Allen e Paul Craig e eles recentemente tiveram suas próprias lutas. Quer dizer, você pegou essa luta e o que você fez com ela? Os teus dois últimos oponentes, Brandon Allen e Paul Craig, tiveram uma luta uh, recentemente. Que que o que, que, que você achou? Você assistiu a luta? O que, que você achou da luta dos dois? Uh, analisando as lutas que eu tive, é, acho que o, o Brandon ela foi o favorito a luta e mostrou isso na luta. Ele, o cara mais completo, né? Tá numa série de vitórias. Acredito que o que ele deva chegar pelo cinturão, o cara que estava no momento da vida iluminado, né? torço por eles. É, se for da vontade de Deus, amanhã ou depois, quem sabe a gente consegue uma oportunidade, mas nesse momento eu nem estou pensando neles, estou pensando só voltar a trabalhar e voltar a vencer novamente o mais rápido possível. Uh, you know, looking back at uh, uh, my fights with them and actually looking back at what they've been doing, I thought that Brandon was actually, the, you know, the favorite in that fight. And it shows he's living uh, a great moment in his life and a moment of dominance uh, there um, and well-deserved. But you know what? Um, maybe, uh, God willing, and, and if there's an opportunity, uh, we'll come back. Maybe we'll cross paths another day, but that's not the time to worry about it right now. Right, down, right now it's time to, to, uh, to work hard, to go back and continue uh, to win as soon as possible so I can get back into it. Você falou que teve uma mudança, ou seja, vocês aumentaram a quantidade de sparring. Você acha que essa é uma talvez uma chave para continuar ter mais uma entrar numa nova série de vitórias e continuar vencendo a organização? Uh, procurar evoluir em todas as áreas essa é a, a chave, né? É sentar com a equipe agora, assistir a luta, ver onde a gente é, teve dificuldade. É, procurar evoluir, isso aqui é um jogo e é aquele que consegue se adaptar melhor vai continuar vencendo, e é isso que eu e minha equipe vamos fazer: vamos analisar a luta, estudar e ver onde a gente pode melhorar. Deu certo essa quantidade de treino dessa maneira, é, time que está ganhando não um se mexe, e vamos trabalhar para melhorar ainda mais os treinos e continuar evoluindo. You know, trying to improve yourself and become a more complete fighter and a well, more well-rounded fighter, that's. That's the the name of the game. That's what you're trying to do. Um, we for this particular fight, that's what worked, and uh, you have to adapt. So I mean, that's adapting to uh, from to different challenges is the key. Um, we're gonna go back with the team and see things that could be improved and things that we did right. And there's we actually have a saying in Brazil like you don't t you don't touch a lineup that's winning. So, um, but we're gonna go back and see what's going on, um, so we can uh, get back into it. Obrigado. Thank you. Um, after the fight you seemed pretty emotional about the win and I'm just curious if you can talk to me a little bit about what was going through your mind at that time. Depois da luta, você pareceu estar bastante emocionado no teu depoimento. Você poderia falar a gente o que, que você está sentindo e o que, que passou na sua cabeça quando você falou aquilo? Quando você vem uma sequência muito boa igual eu vinha e você perde, você cai aqui na organização é, você recebe muita pedrada, né? A gente fala isso no Brasil, muitas críticas. E isso acaba que chega na sua família, chega na sua equipe. Então eu sabia que eu estava sob pressão. E também... Um momento difícil mesmo, né? De ser, isso aconteceu isso comigo, aconteceu também... Às vezes eu vi esse campeão... O ex né? Depois de uma luta que ele perdeu, chegar em casa. E quando você vence, todo mundo quer vir te abraçar, te dar tapinhas. Aí chega no aeroporto, tá só sua esposa e sua filha, ser todo arrebentado depois de uma luta. Então, foi a elas que eu apeguei muito. E essa vitória foi para minha esposa, para minhas filhas. Claro, para Deus que me dá toda a saúde e suporte de poder lutar. Quando você está em uma organização e você está começando a rolar uma streak de winners, e depois você tem uma loss. Um, Things things are very there's a quick downturn there. I mean, there's like we like to say in Brazil, people start throwing stones. There's there's a lot of criticism, and um, it, it it ends up getting to you. It ends up getting to your team. It ends up getting to your family. And you know, just to to to, to talk about that, like something that Peter Jan once mentioned, like when you actually have a loss, um, you have your win, everybody wants to just you know uh, give you a pat on the back, give you a hug. And when you, ha when you lose, you go into the airport, and the only people that are waiting for you are your wife and your kids. So um, it, it was very important to actually you don't know, look, look into that. So you know I have to thank obviously my God and uh, the family um, and everybody that stuck with me, because that's an important moment, and just a, um, very thankful, and it you're you very happy when you overcome those challenges. Você falou que 2024 vai ser um ano muito promissor. Então, como é que você vê o teu 2024? Algum objetivo que já tenha na cabeça? Alguma coisa que você possa falar para a gente que você gostaria de fazer em 2024? Sim, eu sou funcionário da equipe, da, da empresa, né? Graças a Deus eu estou com saúde. Esse ano foi um ano que eu trabalhei bastante, né? Três Camps três lutas. É, acabou que eu não curti muito as minhas filhas pequenas, o aniversário delas, meu aniversário eu passei longe de casa também, então agora eu gostaria de lutar no mês de maio, né? gostaria de passar o começo do ano agora que é aniversário meu, aniversário da minha esposa, das minhas filhas em casa, é, curtindo um pouco a família, mas eu sempre estou treinado, sempre estou competindo no Jiu Jitsu também, então se o UFC precisar de um atleta peso médio, eu sempre estou pronto para poder trabalhar pra, pela empresa. i'm an employee of this organization so i'm always ready um, I, obviously this is a very hard year in terms of you know my body i had three fights, three hard camps um, ended up that i missed you know um, uh, some my daughter's birthdays and also uh, my birthday as well had to spend you know in camp um, and it, for this year like, i'm thinking of uh, maybe spending the start of the year in which you know there's their birthday my birthday be spent together maybe start in, in may that would be a good time for a fight but um, i'm always trained i'm always ready and if this organization wants the middleweight i'm going to be there for it